Fiat Toro, meu amigo. Aí, compadre. Disco aí queimado, viu? Queimou que azulou. Aí. Viu? Não sei se vai dar pra ver direitinho na filmagem. Aí seu kit tá queimado. Que o disco não presta pra porra nenhuma. Só pra vender no quilo mesmo. Viu? Ó, o platô aí também não presta. Viu? Deixa eu lhe mostrar aqui um negocinho mais carinho aqui. A caixa tá aí, ó. Tirar da caixa. Vou lhe mostrar aqui seu eixo, seu volante bimassa. Isso daqui, compadre, é quase 4 mil reais. Não encontra em lugar nenhum. Certo, ó. Todo queimado do disco. As caixinhas de embreagem desse carro dura. Ó o defeito aí na partida que você dava no carro, a zoada. Tá tudo solto do eixo bimassa do seu carro, viu? Vou tentar aqui levar no rapaz para ver se recupera. Tô tentando caçar as peças do seu carro aí. Por enquanto achei só da direção. O resto aí, ó. Já liguei para Mossoró, para Dicisso. Já vi com os colegas meus aqui, mas eu tô correndo atrás aqui, viu? Agora aqui, meu amigo, é ter calma, viu? Ter calma aí porque o defeito do carro aí foi descoberto, viu? Platô. O volante aqui tá sequinho, viu? A igrejinha tá tudo sequinho. Só que infelizmente aí seu eixo bimassa aí não presta não. O disco não presta. Atuador de embreagem vai ter que trocar também um atuador desse carro. Atuador de embreagem aí vai ter que trocar, viu? Tem que dar uma limpada, lavar a caixa.